E aí, qual vai ser o pedal hoje? Hoje nós vamos para o Morro da Cruz, um trecho de mais ou menos 40 quilômetros. Começamos ali pela Campo Santo Antônio, antigo Pombal. Estamos aqui já no 5 quilômetros, mais ou menos. À esquerda aqui no Campo Santo Antônio, rumo ao Morro da Cruz. Vambora, Morro da Cruz! Once upon a time, I was of the mind to lay your burden down, leave you where you stood. You believed I could, you'd seen it done before. Estamos aqui, mais uma vez, no Pedalando Comigo. Nossa, para. Estamos uma hora e meia de pedalado, chegamos no pé do Morro da Cruz. Então, uma subida para o Morro da Cruz. Nunca tinha vindo aqui, então, meu companheiro e técnico, o Ming, falou que falta ainda mais 1,5 km, vai doer. Vai doer. Estamos aqui no fundo da entrada da fazenda de Santa Edígia. E vamos iniciar a subida. Depois lá em cima a gente tira mais um visual lá. Falou? Vamos com a gente. Então, conseguimos chegar aqui, né? Vou dar um visual agora aqui, com esse microfone da Rede Globo aqui. Olha só o visual, maravilhoso. Depois pergunta, não sabe por que a gente sobe aqui em cima, né? Porque é difícil também descer lá embaixo. Então a gente sobe aqui em cima, entendeu? Olha que visual. Vai lá pra Quetu, olha lá. Cidade maravilhosa lá. Pessoal, ele tá deixando atordoado, de tanto virar. Melissa, você pagou o queijo? E aí? Agora vai doer pra descer. Falou. Vamos lá. A little less fun, a little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your
Here's your Ruben letter, and I can show you how to use it. Come along with me and put your mind at ease. Less conversation, a little more action. All this anticipation, satisfaction in me.